Ah, mas mano, pô, faz um desconto aí na moral, pô. Qual foi, Sonic? Qual é a boa? Eu trouxe o guincho pra tu, meu camarada. Não. A desconto você só vai conseguir nesse carrinho de gol, de limpar grama. Esse carrinho de limpar grama é uma merda, cara. Oi, gente, tudo bem com vocês? Olha só. Você não tá sabendo? Mulher bonita? O quê? Esse Sonic é parado? Toma aqui, seu maluco! Não, olha só, ele não é isso não, olha só. Você não tá sabendo que o Homem-Aranha vai me dar uma moto de presente? É o quê? Você está ficando doida, mulher? O dia das mães já foi. Como assim? Eu nem sou mãe, olha só. Você não lembra que você me disse que ia me dar uma moto de presente se eu te desse? Que isso? Aquele presente! Calma, pera aí. Aquele presente? Você falou que ia me dar, eu tô mega chateado, discussão de casal não é aqui. Se você me der aquele presente, eu te dou qualquer coisa que você quiser. Ah, então tá bom, deixa eu ver qual que eu vou querer. Vou pegar um empréstimo pra pagar essa moto. Isso aí, garoto, deixa eu ver. Pode comemorar, porque eu vou escolher a mais cara de todas. Deixa eu ver, essa é muito simples. Eu acho que eu gostei dessa aqui, ó, meu amor. Essa moto é sua! Moto. Quanto que tá ela, minha. O seu sonho? Peraí, é minha. Desce dela. Ih, caraca! Caraca, ele não tá bem, não! Eu acho... Ele é muito rápido! Olha! Uou! Nossa! Ele é incrível! Meu amor, caraca! Olha! Coitado! Olha só, essa moto pra Shinu que tá... Para de bater na minha esposa, seu machista! Olha só, a moto pra Shiuk tá R$1.500. R$1.500? A gente vai levar, eu adorei esse preço, né? Então. Eu vou pagar mesmo, cadê? Eu vou. Ai, então, eu gostei. Essa que você vai me dar mesmo? Lógico. Você tá perdendo, calma. Ai. O que tá acontecendo? Calma, deixa eu te dar um beijinho que vai melhorar. Na bochecha. Yes! Tá bom, agora vai andar aqui. A moto é sua então, amor. Vamos lá! Quer dizer, você não, quer dirigir, né? Eu que quero andar, exato, né? A moto é minha, pelo amor de Deus. Eu tô morrendo de ciúme dela. Então vai. Pera aí, eu que te dei a moto. Lembre-se que eu que sou o principal aqui na história, linda? Não. Mas você não vai andar com ela. Somente eu, ó. Segura aí! Segura aí! Por que você pulou? Você fez eu cair da moto, seu louco! Eu não pulei, você que me jogou pra fora! Volte aqui! Cadê a minha motinha? Você está preferindo essa moto do que eu! Corre, a minha motinha! Quer saber o que eu vou fazer com ela? Quer saber? Se ela prefere a moto do que eu, ela vai ter que aprender a lidar com isso. Aí, ó, otária. Corre! Aí, Shiruk, é só matar ali, ó. Ali, ó. Pera, a minha motinha, deixa eu ver se riscou. Pera, a gente vai precisar levar ela no mecânico pra arrumar. Pera, deixa eu ver. Ai, meu coração tá acelerado. Ô, seu louco, sai de perto da minha moto, você tá doido? Que sai isso? Desse carro velho daqui! Mulher, tá ficando perturbada! Tá brigar comigo! Calma aí! Eu sou doido, Ô, pessoal, vamos ficar calmo, Meu Deus! Deixa eu ver a minha moto agora. Pera. Ai, não! Sonic! Sai! Cara! Sonic! Minha moto, pera! Eu preciso tirar ela daqui. Calma! Pera, minha moto tá bem aqui. Calma, que explosão é essa? Que é isso que tá acontecendo? Parece que tá tudo conspirando pra acontecer alguma coisa com a minha moto. O Sonic que vendeu a moto pra gente não era o Sonic do bem, era o Sonic.exe musculoso. Eu sou o Sonic musculoso. E eu acabei de vender uma moto do mal pra vocês, Shiuk. E agora eu vou embora com o meu barco. Vamos atrás dele! Corre! Pega minha moto, vai! Eu vou deixar você dirigir, mas toma muito cuidado! Então vamos! Sobe! Ai, mas sabe você que eu sabotei essa moto, quer dizer... Nada! Não, vamos atrás dele, cadê ele? Oxi, tá dando de barco! Meu Deus, meu Deus! Ele tá dando de barco, que louco! Nossa! Não! Ah, peixe! Que louco! Cuidado com a minha moto! Eu vou acabar com você, seu louco! Nossa, a moto chega toda arranhada! Vai, entra aí! Vamos, mulher! Bota o copo e reage! Vamos, mulher! Não! Ai, filho!
Eu sou o melhor de todos! Você é um babaca! Toma! Vou furar o pneu dele! Ai, não tem pneu! Olha só, Homem-Aranha, a gente precisa pensar em alguma coisa pra ele tirar essa maldição da minha moto, porque essa moto é tudo pra mim! Ah, vou desentar! Nunca! Ah, não! Quase! Lavada do Sonic! Não, toma aqui, Sonic! Minha moto, não! Olha só, tadinha! Não, eu vou pegar ela, calma! O Homem-Aranha, ele tem empatia! O Homem-Aranha não faz nada de mal pros outros! Massagem cardíaca. Ah, revive o Homem-Aranha. Revive ele, ele precisa tirar o maldição da minha moto. Vai, reage, cara, seu louco. Oi, galera, vocês me transformaram no Sonic normal. Muito obrigado por isso, hein. Obrigada, nada. Agora você vai tirar a maldição da minha moto. Agora, senão eu vou acabar com a sua raça. Tá bom, me ajuda a tirar, Homem-Aranha. Ajudo. Isso é pra você aprender a valorizar mais as pessoas do que as coisas. Toma, interesseira. Toma. Não, a minha mãe. Você fez eu pegar um empréstimo pra comprar essa merda pra você e agora quem se ferra. Não! Sonic, para de fazer. Toma. Pera, eu acho que eu tenho um plano. Eu vou roubar a moto do Homem-Aranha e eu vou ter uma moto. Eu nem tenho moto, eu tenho um carro. Toma. Ei, você nem tá me ouvindo, seu louco? Ah, e agora? O que vai acontecer comigo? Eu vou ficar sem moto e sem nada. Não! Caramba! Shihulk, nós estamos nessa e não vimos o coitado do Sonic deitado no chão depois de um acidente de avião! Verdade, o que aconteceu com ele? Eu também tô toda machucada, mas eu tô bem. O que aconteceu com você? Yes! Derrotamos ele, esse desgranhento! Toma, seu otário! Tipo, pra cara dele! Bem feito! Não, o Homem-Aranha é incrível! Yeah! O Homem-Aranha é incrível! Eu ganho mais do que seu pai, e ele é juiz! Yeah! Isso, eu acho que você não tá muito bem, hein, Homem-Aranha? O que tá acontecendo com você? Ah, eu acho que quem não está muito bem é o Sonic, né, seu fracassadinho? Piloto Eteia, Sonic! Nossa! Esse é o ciclo de vida reverso do Sonic! Esse é o ciclo de vida reverso do Sonic por Plex Musculoso! Um título bom! Olha só, eu quero saber uma dúvida! Esse vídeo de 13 de 8 minutos, porque parece que tá meia hora já! 8 só! 8 de 18, seu imbecil! Ainda tem as provas ainda! Pera, olha aqui! Parece que tem uma coisa colada aqui! A moto do Homem-Aranha! Não, foi você que trollou a minha moto, seu... Ô mulher burra, mas eu deixei isso claro desde o início! Olha essa moto pra você! Homem-Aranha! Olha essa moto dela agora! Bem feito! Olha uma moto nova pra você, Shulk! Mulher, você é uma desgraça na minha vida! Você fez eu pegar um empréstimo de R$1.000 só pra comprar essa porcaria! Agora toma! Yes! Valeu, pessoal! Divertido!